Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha pro canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E vamos fazer um delicioso picolé gourmet. O picolé gourmet já é uma delícia, né, gente? E sabor doce de leite. E vamos lá para os ingredientes. Vou pegar vocês para ficar mais pertinho de mim, para mostrar os ingredientes para vocês e para nós fazer o picolé, porque hoje estou sozinha, tá bom? Pronto, meus amores, vamos precisar de 1 litro de leite. Ao total, vamos precisar de 400 gramas de doce de leite. Mas agora só vamos usar 300 gramas de doce de leite. 4 colheres de sopa de leite em pó e uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. O doce de leite, gente, que eu tô usando é esse. Não estou fazendo propaganda, é porque ele é muito bom mesmo. É um doce de leite muito consistente, que já está até acabando. Eu gosto muito desse doce de leite, porque tem uns que vendem são soro. Esse aqui é doce de leite mesmo. E vamos lá para fazer nosso picolé. Vamos colocar logo o leite. Vamos colocar o leite. O creme de leite. O leite em pó. E o doce de leite. Se você costuma usar liga, você coloca uma colher de sopa. Eu não gosto, viu, gente? Eu particularmente não gosto de usar. Tá bom? Mas fica ao seu gosto. E agora vamos bater por cerca de 2 minutos, bem batido. Amores, eu falei para vocês 400 gramas, porque 100 gramas a gente vai colocar nas bolsas assim. Até já coloquei em algumas, mas vou colocar para vocês ver como é que eu coloco. Você vai pegar o saquinho que você vai usar, o que você já tem de costume de usar. Eu tô usando 7 por 30, porque eu tô fazendo para casa mesmo. Mas se você vai fazer para revender, você faça o que você já tem costume de fazer, tá bom? Olha como é fácil. Você abre o saquinho com a colherzinha. Você pega uma colherzinha de doce de leite. Aí como é que a gente vai fazer? Vai colocar aqui, porque eu já tenho um monte que eu coloquei antes, gente, para facilitar. E aqui você vai fazendo isso, ó. Espalhando e deixa já a bolsinha assim pronta. E agora vamos encher e vocês vão ver como fica lindo. Olha, gente, eu pego um funil para ajudar. Vou colocando aos poucos, porque tem um doce de leite. Se você for fazer para vender, dependendo do tamanho da bolsa, né, gente? 150 ml. Você vai medindo, né? Porque você vai fazer para vender, para ficar tudo num padrão só. Olha. Olha para isso, meus amores.
como fica lindo. Viu como é super fácil? Gente, deixei um monte de bolsinha aqui adiantado. Você for fazer para revender, você já facilita também a vida de vocês. Já vai colocando doce de leite no saquinho. Pronto, meus amores, eu vou encher todo o saquinho e volto para mostrar para vocês, tá bom? Pronto, meus amores, enchi todos aqui, veja que maravilha. Se você já faz para vender e não faz esse sabor, então a partir de agora você inclui esse sabor, viu? Porque é uma delícia, renderam 10 picolés gourmet. Olha, do meu saquinho que é grande. Eu indico esse doce de leite ou aquele que você faz na panela de pressão com leite condensado mesmo, tá bom? E assim, agora eu vou levar para a geladeira e assim, pro freezer, né? Na geladeira não, colocar no freezer, no congelador. E assim que tiver pronto, eu trago o resultado para vocês. Pronto, meus amores, acabaram de ficar pronto nossos picolé gourmet, sabor doce de leite. Gente, eu já provei um, gente, é uma delícia. É porque ele está do gelo, não dá pra você ver a beleza que é. Ó, pra isso, vou partir um aqui pra vocês verem, viu? Olha pra isso, gente. Olha essa cremosidade. E você, vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? Eu indico que você faça, viu? Porque é uma delícia. Gente, eu tava falando com meu esposo agora dos picolés gourmet. Eu amei esse. Eu gosto do... Eu amo Romeu e Julieta, que já tem a receita no canal. Nil com Nutella. E agora esse, gente. É uma delícia. Não deixe de fazer, viu? E nesse calor que tá, porque Pernambuco tá pegando fogo, tá bom? Como sempre eu falo. E você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe bastante curtida, comente esse vídeo, compartilhe e que Deus abençoe você e sua família. Fique com Deus. Tchau!